passeio Lendas do Recife, conhecendo as histórias verídicas da cidade do Recife. E uma plateia apenas específica, que muito se confunde com as lembranças guardadas nas paredes do teatro. Só não se sabe quem é reverenciado com essas palmas e esses gritos de bocas e mãos que nunca aparecem. Em certa ocasião, uma faxineira do teatro ficou presa no sanitário por conta do furto de uma mulher loira e alta com algodão nas bocas e narinas. Não adiantaria gritar, tanto é que a pobre mulher perdeu a voz de tanto que gritou. O Teatro de Santa Isabel também já foi cenário de palestras muito importantes para a cultura pernambucana. As tetas magras crianças, cujas bocas pretas rega o sangue. E todos nós, nesse tempo, sabemos que ele é povoado por muito mal. Um culto acabou de passar em frente ao Palácio do Governo. Foi muito rápido, não consegui filmar. Todo mundo foi atrás, agora a gente está indo para as margens do rio. Ave Maria Jesus, quando eu penso, olha, disse que ele era craque em roubar as trouxas de roupa da pobre coitada. Já pensasse se ele roubou uma peça minha, meu Deus do céu, prestar conta, meu Deus. Olha, ele levava as trouxas de roupa, a camisa fina dos doutores, as toalhas de Lorde. Menino, os lencinhos, Jesus, olha. Olha como eu já estou toda arrepiada, Jesus. Eu não sei não, mas eu acho que essa assombração ainda anda por aí atormentando a vida de alguma vítima desavisada por aí, Jesus, meu Deus! Acabamos de conhecer a história das lavadeiras no rio Capibaribe, que tinham suas roupas roubadas por um fantasma do rio. Continuamos andando pelas ruas do Recife. Chegamos aqui, um ponto. E todas, vocês estão na Rua do Imperador, número 371, do bairro de Santo Antônio. Este prédio foi construído em 1731 para servir de cadeia do Recife. Aqui ficou preso Frei Joaquim do Divino Amor Caneca, Frei Caneca, que foi executado com um tiro em 13 de janeiro de 1825. Depois que foi descoberto como um dos líderes da Confederação do Equador, hoje, este prédio serve de arquivo público estadual, responsável pela preservação dos documentos históricos e periódicos, podendo ser consultado por estudantes e pesquisadores, dos prisioneiros, com roupas antigas. Há quem diga que aqui está o espírito do mais famoso mártir pernambucano, aqui está o espírito de Frei Caneca, que foi injustiçado
vaza por essas salas. Um dia, uma funcionária avistou um homem sorrindo para ela. Quando ela se aproximou, não existia ninguém. Única vez, fantasma! E ativo, fantasma. Fantasma! E ativo, fantasma! E essas foram as histórias do Arquivo Público de Pernambuco. Continua nosso passeio conhecendo as lendas do Recife. Você está aqui até o mais fantasma da lenda. Retratado pela figura do mascate, mascate do Recife. Mas hoje estamos aqui para retratar... Vamos continuando nossa caminhada para conhecer. Acabamos de conhecer a história da adolescente que foi emparedada no próprio quarto pelos pais que não aceitavam a gravidez dela. Agora a história de João Pessoa, que viria dar o nome da capital da Paraíba. E aqui tombou. Tem um dia que vem ser cobrado. Então, o povo... E assim João Pessoa tombou. Recife praticante.